Parece um lugar perfeito para esconder humanos desaparecidos. Trancado. Mas acho que sei o que abre isso. Quanto mais complicada a chave, maior é o segredo. Realmente não quer nenhum visitante.
que é isso? Maluca! Ah, estive esperando por você, Cassandra. Seja bem-vinda ao berço das lendas. Quem disse isso? Apareça! Meu nome é Aita. Sou um cientista e de várias maneiras esses são meus filhos. Você criou o Minotauro, o Ciclope, o Terror Serpente? Eles são monstros! Não somos todos monstros. Seres imperfeitos almejam alcançar nosso potencial definitivo. Não é por isso que está aqui. Estou aqui porque os patterns de um garoto sumiram. E todos os indícios levam a você. Mas que humano da sua parte. Ajude, por favor! Não se preocupe, eu vou tirar todo mundo daqui. Nunca ninguém te ensinou que mentir é cruel? O quê? O que é cruel é sequestrar e fazer experimentos nessas pessoas. Sem nenhum sacrifício, não pode haver progresso. Sem experimentos, jamais existirá perfeição. Você infringiu a lei de Poseidon. Estou gerando conhecimentos para o bem de Atlântida. A falta de visão de Poseidon nos mantém nas trevas. Mas estamos perto. Muito perto. As pessoas mais geniais que eu já vi não recorrem à violência. Sua busca por conhecimento não te fez quase arrasar o Elísio inteiro? Deixe essas pessoas irem. É tarde demais para eles. O Projeto Olympus já teve início. Um humano escapou antes da transformação terminar e vidas foram perdidas. Isso não vai se repetir. Imagino que você entenda. Lyra, ela tirou a própria vida depois do que você fez com ela. Então, você viu o animal que ela se torna. Eu vou tirar essas pessoas daqui. Mas você não quer saber o que está atrás desta porta? Vou jogar seu jogo. Me diga. Por que dizer se eu posso te mostrar? Mas saiba que entrar na câmara será o fim da vida deles. Você não pode ter ambos. E se eu só te matar, libertar todas essas pessoas e arrebentar essa sua porta estúpida? Não pode me matar, Cassandra.
Posso ver a sua hesitação. E se eu te disser que a maior conquista de Atlântida está atrás daquela porta e que devemos essa conquista a você? Do que você está falando? Através dela, há um caminho para a imortalidade. Para você, para nós. Aceite o seu legado. Esqueça esses humanos miseráveis. Abandone a moralidade e todas as respostas estarão atrás daquela porta. Por favor, nos salve ou vamos morrer! Você vai renascer! Você não quer saber por que realmente está aqui? Liberte as pessoas e essa porta permanecerá eternamente fechada para você. Passe por ela, porém, e ela se fechará atrás de você. Os ratos serão meus. O que vai ser de Casta? A vida deles ou o seu destino? Sinto muito. Não! Por favor! Não vá embora! Sempre foi você, humana. Isso, perfeição. O sangue isso que corre pelo seu corpo humano faz de você um receptáculo perfeito. Você recebeu a resiliência deles e a nossa consciência. Mais do que todas as minhas outras criações, você é o que o Projeto Olympus foi concebido para ser. Imagine se controlássemos um exército de você. A inevitável guerra entre os humanos e os Isso terminaria em um piscar de olhos. Não se eu não deixar nenhuma dessas coisas de pé. Não desperdice a sua energia. Sempre podemos criar mais. Esses experimentos foram longe demais. Você então vai ficar sabendo disso.